Fala aí galera, beleza? Nesse vídeo aqui eu vou falar sobre o famoso, aliás, os famosos modos fucking gregos, que são os modos gregos, né? Então beleza, vamos lá, modos gregos são 7 modos, né? Você tem aí o primeiro, jônio, que é a escala maior que você conhece. Então se você pegar aí, vamos começar do dó aqui, né? Então o jônio vai ser aquela escala que você conhece, a maior. Então esse desenho aqui corresponde ao jônio. Então quando você fizer esse desenho em qualquer tonalidade, você está fazendo o modo jônio, beleza. Aí você tem agora o segundo, que é o dórico, depois tem o frígio, o lídio, mixolídio, eólio e o lócrio, tá? Então fechando aí os sete modos, né? E aí beleza, mas como é que eu faço para eu achar os outros, como é que eu faço para tocar usando os outros? Ok, a dica é o seguinte, vamos pensar aqui no dó e as notas que tem na escala do dó, beleza. Você vai fazer as notas da escala de dó começando nas outras tonalidades, o ré, o mi, o fá, o sol, o lá e o si. E aí quando gerar esse desenho, né, que a ordem vai mudar das notas, então o dedo também vai mudar, e aí vai gerar um novo desenho, e esse desenho vai corresponder aos outros modos que eu ainda não falei, o dórico, frígio, mixolídio e tal. Então vamos lá, eu vou agora fazer o escala de dó começando em ré, então vai ficar assim, ó. Beleza, gerou um desenho diferente desse daqui. Né? Olha lá o desenho de novo. Então, aqui gerou um novo desenho e também novos intervalos, né? Porque eu fiz o ré aqui. Se você fizer a escala de ré maior aqui, que é o jônio, você vai ver que as notas mudaram aqui. Beleza, só que aqui é o dórico. Ou seja, esse desenho aqui é o dórico. Então, para eu tocar um dó dórico, eu vou pegar esse desenho que eu comecei aqui no ré, então gerou, e aí eu vou tocar lá no dó. Então, para eu tocar um dó dórico, vai ficar assim, ó. Então, a ideia é o seguinte, é você pegar esse desenho que gerou aqui, quando eu comecei no ré, jogar lá no dó, que é a tonalidade que a gente começou, que vai gerar outras notas, então ali vai ser o dó dórico. Então você vai comparar como era o dó normal e depois como ficou com o dórico. E aí eu vou fazer isso com os outros, eu vou agora começar no mi, que vai ser o desenho do frígio. Então no mi vai ficar o mi, fá, sol, aí lá, si, dó e ré, mi. Ou seja, eu toquei as notas que tem na escala de dó, começando em mi, que gerou, novamente, outros intervalos e um novo desenho. E esse desenho vai ser o frígio. E aí o que é que eu faço? Jogo lá no dó e aí eu vou saber que o dó frígio vai mudar as notas e vai gerar também aqui, ó, uma outra sonoridade, né? Olha lá, o dó frígio. E aí eu vou fazer essa linha de raciocínio para todos os outros intervalos. Vamos agora para o lídio, que é o quarto grau, né? Então beleza, eu vou fazer começando do Fá, as notas da escala de Dó. Então vai ser Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá. Então se a gente pensar na escala de Sol, não tem o Si, tem o Si bemol, né? Então é esse intervalo aí que vai gerar essa sonoridade do lídio. Então eu vou pegar esse desenho e aí vou jogar lá no dó, e aí o dó lídio vai ficar assim. Quando você comparar o dó normal, que seria o jônio, com esse dó lídio, você vai ver que gerou um intervalo de quarta aqui, que seria o fá, só que aí vai entrar um fá sustenido.
continuar próximo, que vai ser o mixolídio. E aí a gente vai estar agora no quinto grau, que é o Sol. E aí vou fazer novamente, tocar o Sol, só que usando as notas da escala de Dó. Vai gerar novamente um outro desenho com outras notas. Então vamos lá. Sol. Escala de Sol com as notas de Dó. Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Só que na escala de Sol maior não tem o Fá, é o Fá sustenido. Então esse intervalo aqui de sétima é que vai determinar que você está no mixolídio. Novamente, pego esse desenho, jogo lá em Dó, que vai gerar o Dó mixolídio. E aí, beleza, então mixolídio é um acorde com sétima, né? Então aqui, onde seria a sétima aumentada, o Si, virou um Si bemol, né? A sétima aqui, e aí ó. Beleza. Mixolídio. Aí agora, próximo, é o eólio. Então o eólio vai ser o sexto grau. E aí, eu vou lá pro Lá e vou fazer o Lá com as notas do Dó, que vai gerar a escala menor, né? Vai ser Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá. Pronto. Então Lá menor é um modo eólio. Então todo acorde menor é o eólio. E aí eu vou pegar esse desenho aqui e jogar lá no Dó para eu tocar o Dó eólio. Beleza então? Fiz aquele mesmo raciocínio, toquei o desenho, peguei como é e aí joguei lá pro tom que eu quero. Agora que a gente sai do eólio e vai pro último, que é o lócrio. E aí no lócrio eu vou fazer o mesmo esquema, vou tocar o Si, só que com as notas de Dó. Então vai ficar Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol e Lá, Si. Então se você tocar a escala de Si maior, você vai ver que vai ser diferente. Você vai ver que tem notas que serão diferentes. Então esse desenho aqui é o desenho de lócrio. E aí para eu tocar um Dó lócrio, eu tenho que pegar esse modelo que gerou aqui e jogar lá no Dó. E aí vai ficar... Logo de cara você vai ver que vai entrar um Dó sustenido, vai entrar um Fá e um Fá sustenido, e aí um Sol sustenido. E aí você compara como era o Dó maior e como foi que ficou agora nesse modo lócrio. Então esse raciocínio você vai seguir aí para todos os acordes. Eu mostrei aqui no Dó, beleza, porque se eu for mostrar Dó, Ré, Mi, Fá, Fá sustenido, pá, vai demorar uma eternidade aqui. Mas você vai pegar essa linha de raciocínio e aí vai aplicar nas outras tonalidades, no Ré, no Mi, no Fá, no Sol, no Lá e no Si. Obviamente, no início vai ser complicado para decorar todos esses desenhos e etc. Mas aí o que é que você faz? Pega aquela tonalidade que você já se sente confortável e tal, e aí estuda dois modos, vê como é, se acostuma com eles e tal, procura entender qual a diferença desse modo que você escolheu para o modo júnior, que é o natural, ou até mesmo para o menor, que a escala menor a gente usa pra caramba, então já matou ali, já é o eólio, né? Então aí você já faz esse comparativo do júnior, do eólio e esse outro modo que você vai adicionar. Beleza? O que é que eu fiz? Já tem um, como eu falei, já tem umas tonalidades que eu já tipo assim, fico mais à vontade, né? Então eu escolhi essas tonalidades e aí fui buscar que modo me agrada mais. Hoje em dia eu te digo que o dórico, o mixolídio, aí tem o lídio e o frígio, são os assim que eu acho que quando eu vou compor alguma coisa eu já penso assim, vou usar isso daqui e tal. Então vai lá, começa a praticar, seguindo esse raciocínio que eu te falei, faz a escala de Dó
começando das outras notas, no Ré, no Mi, no Fá, no Sol, no Lá e no Si, vai gerar esses desenhos e aí você aplica lá na tonalidade que você escolheu. Falou? Então a dica é essa, como você finalmente desvendar esses modos gregos para você começar a usar as notas, esses intervalos aí, nos solos ou até mesmo em riffs, né? Beleza. Se você achou que esse vídeo é interessante, faz o seguinte, deixa o like aí, deixa um comentário para eu saber se você ficou com dúvida ou não, o que é que você quer ver mais e tal. No próximo vídeo eu vou, então, mostrar um pouquinho mais sobre os modos gregos, agora tocando exemplo desses modos que eu falei que eu estou mais acostumado e que me interessa mais, né? Certo. Então, até o próximo vídeo. E aí, confere aí se você é inscrito no canal, se não for, vai lá, velho, se inscreve aí, deixa o like, deixa o comentário e acompanha, né, que semana que vem vai ter os exemplos aí dos modos e aí você vai entender um pouquinho melhor como é que é essa sonoridade, falou? Então é isso, valeu, até o próximo e continua aí no estudo, valeu!